And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Só que tá dando pano pra vocês, mais um vídeo da beta do Black Ops 3, com mais uma gameplay. Só que essa gameplay eu peguei na live de ontem, que eu fiz às 20 horas aqui no meu canal. Para quem não sabe, eu estou fazendo lives aí todos os dias da beta do Black Ops 3. E eu peguei essa partida lá, mano, foi uma partida aí de Capture the Flag. Não foi uma partida com frag muito bom, mas foi uma partida extremamente divertida, de um modo que muitas pessoas não jogam, né? Esquece que ele existe. Eu mesmo fazia muito tempo que não jogava uma partida do Capture the Flag, então eu decidi postar ela aqui para vocês, mano. A qualidade da gameplay aí não vai estar top, tá? Em 1080, como vocês estão acostumados a ver nas séries, nos vídeos. Pois eu peguei lá da live, né? Como eu já disse. E a live estava em 720, então eu tive que baixar essa live inteira e pegar somente essa gameplay para postar para vocês aqui, beleza? E eu só estou fazendo isso, pois eu fiquei jogando até tarde aí a beta e acabei ficando sem vídeo para postar. Então, como essa partida foi uma partida bem legal, mano, do Capture the Flag, eu aproveitei para pegar para vocês verem também como está esse modo no Black Ops 3, beleza? Lembrando, galera, que eu estou fazendo live todos os dias, estou postando também todos os dias um vídeo da beta do Black Ops 3 aqui no canal. Então, todos os dias, às 9 horas, sai uma gameplay aqui no canal. E nessa gameplay eu falo o horário da live, que vai acontecer no mesmo dia, beleza? Então, a live hoje vai acontecer às 19 horas aqui no YouTube. Então, quem não me segue no Twitter, segue lá, velho. Pois, assim que eu entrar em live, vocês já vão saber. Já vai uma mensagem lá, automaticamente, para o Twitter, avisando que eu estou em live, beleza? Então, é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Aguardo todos vocês lá na live, às 19 horas. Se você não é inscrito, se inscreve aí, mano, para acompanhar os outros vídeos e séries do canal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela visualização e até mais. B1 é uma delícia, velho. Tanto que eu jogo com essa AK por causa do B1, velho. Me lembra muito aquela AK lá. É. Vamos lá, esse mapinha. Não vimos outro mapa ainda, né? Capture the flag. Como que é o nome? É o... Não, mas nós jogamos em 3 já. Nós jogamos nesse. Jogamos 3. É. Falou que ia ter mapa de neve, não tem porra nenhuma de neve. Não, é que eu acho que ele acabou se confundindo por causa do trailer. Trailer tem, né? Cara, quanto tempo que eu não jogo o Capture the Flag? Nossa, última vez foi na BGS jogando Advanced Warfare, não foi? Deve ter sido, é gringo, tá? Parou. Tendo aquele lag compensation, tá de boa. Nossa, o cara campeando aqui, nossa bandeira. Peguei um aqui. Boa, peguei um aqui também. Tem mais um aqui. Ai! Então, quase eu morro ali. Peguei a bandeira. Boa. Ai, mas já tinha um aqui. Droga, ele tava dentro da casa. Será que tem time pra voltar, né? 5 segundos. Nossa, o cara pegou a nossa bandeira já. Nem vi. Fizeram um ponto já. Hostile flag return. Be advised, hostiles have captured our flag. A double kill, lindo. Double kill saindo do Alride, velho. Double assist tá valendo. Opa, Restorm. Atrás de mim. Ai. Jogar Restorm, hein, mano. Boa. Ah, não, eu peguei aquele aviãozinho lá, o Hunter Killer. Nossa, nossa. Boa. É manual. Ai, desce. Aí, matei dois. Não, matei um. Se eu sair aqui, acho que eu vou morrer. Que bizarrão esse Hunter Killer, velho. Ai, não consegui levar, velho. Ninguém tava no... Peguei ele. Peguei dois. Devolvi a bandeira. Aí, ó. Os caras não camperam, dá pra jogar, velho. Tem. Camperar, eu fico puto, eu fico indo onde o cara tá campeando, eu fico morrendo. Ah, tem cara lá atrás. Wave de novo. Boa. Boa. Outro aviãozinho maneiro. Ah, não é o Dart, né? É. Ah, não. Nossa, que mira de bosta que eu tive agora.
Meu Deus, velho. Mano, lá vou eu pilotar a parada de novo aqui. Mula. Ué, é muito embaçado controlar essa porra. Controle inverso. Não, não é controle inverso, não. Olha o avião. Esse hit detection quando. Aqui, aqui. Boa! Boa! Sou muito tá piloto, ligado, velho. Né, que ele na realidade ele não é um Hunter Killer. Você pode soltar míssil com ele. Sério? Sério. Eita! Tem um botãozinho. Ai, tem dois aqui! Hunter Killer bolado, né? Tem um botão que ele lança míssil, tá ligado? Se você estiver bem perto do cara, você leva. Ele não explode, tá ligado? Soltou esse míssil, ele ainda vai ficar no ar. Só quando ele tiver um impacto, né? Ele vai... Nossa, que mira de bosta! Deve ter cara aqui dentro de novo. Vamos lá, mano. Ah, mano, esse hit detection aqui de gringo. Sempre tem nego ali, ó. Às vezes é foda. Hostiles have taken out. Ixi, pegaram outra flare. Ah, não, eles só pegaram. Ai, ai, ah! Usei uma mão pra... Subi na parada, errei. Ah. Tô tendo que falando, velho. Tem, eu vou ter que mutar também. Mutando, já mutei. Our flag is back in base. Pô, tá 1-0 ainda, hein, mano. Tá, não, eu tava quase chegando lá na primeira vez, mas eu acabei morrendo. Nem tô tentando pegar muito, mas eu vou começar a tentar. Nossa, aquelas bolas do mal é nossa? É. É. Dá pra pegar, hein, velho. Tá. Geralmente tem uns caras aqui, então. Peguei a bandeira. Só atrás, vai. Eu vou pelo Allride aqui. Boa. Vamos empatar essa porra. Vai. Bora que eu tô atrás, vai. Acho que já era, hein. Beleza, não, calma aí que eu morri. Obrigado. Boa, tem um boa! Boa. Vamos lá, mano. Friendly care package incoming. Muito bom o capture the flag, né, velho? Tem. Tipo, tem como o cara camperar, mas camperar o cara vai morrer toda hora, tá ligado? Tem. Boa. Vou pegar a paradinha aqui. É boa, peguei. Eu não sei usar essa parada aí. Ficou atirando igual um louco até acabar. Tem cara aqui dentro de novo. Ah, meu Deus! Beleza. Tá 1-1, velho. 1-1, tá de boa. É, eu senti uma lagada no começo, mas agora parece que deu uma tranquilidade aqui pra mim. Ah, tá boa a partidinha, velho. Me matou no final. Não sei como eu não matei esse cara, velho. Tava com SMG, velho. Tava com MP7, velho. Aí também, né? Não. Eu tô de Razer mesmo. Razer. Ah, não vai demorar muito pra nerfar essa Razer aí. O jogo vai sair lá diferente já. A RK7 lá. Não, a outra lá também, a Shiva. Meu Deus. É. Tá numa forte. É que a Shiva ela tem aquele lance de demorar muito, né? Pra... É a FAL, né? Sim, é a FAL, exatamente a FAL. Tá muito OP, velho. Ó, tô aqui na bandeira dos caras, hein. Deixa eu ver se vai dar pra pegar. Ó, o cara parado ali. Podendo esse reload cansado que não existe. Peguei, hein? Peguei, tô indo. Beleza, peguei mais ai, um. Ai, se ninguém matar, eu tô indo. Protege aí, time. Vem cá que eu tô. Aham, tô aqui. Vem que eu tô aqui. Vamos. Calma, espera aí. Pode vir. Espera, tô aqui no spawn, calma. Pode vir. Foi. Boa! Caraca. Boa. Peguei o aviãozinho de novo. Vamos lá. Boa. Vant. Ah, tem um cara em cima na bandeira. Peguei. Não, não peguei, acabou a munição. Ah, meu Deus. Por isso que eu falo, velho. Os caras perguntam, tio, por que você carrega toda hora? Por causa disso. É. Exatamente por causa disso. E agora tem o reload cancel aí, complica mais ainda a situação. Pois é. Os caras empataram? Tentar pegar ele com o meu avião. Como que atira? Nossa, pode crer, dá pra atirar. O cara tá quase chegando na bandeira. Tô tentando chegar lá, velho. Não sei se vai dar, não. É, não deu. Peguei um cara. É, peguei alguém. Não sei se foi ele. Não. Aí voltou. É, esse é o segundo round e a gente tá com 1-0. Então a gente tá na frente.
Eu acho que foi ele. Ah, entendi. Não, mas aqui é a pontuação desse round, 1-0 pra nós. Então, no primeiro round a gente tava com 1-1. Então a gente tá ganhando já. Será que eu tô atrás de você? Hellstorm inbound. Ó, oh, Storm, cuidado, bora. Se esconde na casa. Boa. Olha, eles pegaram a flag our também. Flag, então acho que eles vão vir pelo Warride aí. Tô de olho aqui. Não, não quero pelo Warride não. Aí, voltou. Beleza, dá. Ai, como é bom os caras não camperar, véi. Como é bom, mano. Olha isso. É outro jogo, velho. Sim, completamente. Pode ir, Marquinho. Vai lá, mano. Vai lá, Fê, meu irmão. Cuidado que tem um cara aqui. Pode ir. Pontuamos. Aí, mano. Boa partida, velho. Partidaça, hein, mano. 22-6, velho. Eu fui mal no frega, mas não... Mas tá legal. Peguei duas bandeiras. Capture the Flag é um negócio de clã, um negócio de time, tá ligado? Comunicação, é isso que eu curto, velho. É muito bom, velho. Um par, então, de 6 deve ser muito melhor. Exato. Tipo, é muito complicado você pegar um Capture the Flag em Open Lobby e ser bom, tá ligado? Exatamente. Beleza, mano. Ótima partida. Nossa, o cara fez 37-8 ali em cima, velho. Olha o time dos caras também.